Eu tô com um problema aqui que o frio tá fazendo só um olho meu lacrimejar. É horrível, horrível. Acordamos cedo hoje só pra tentar pegar a Times Square vazia. Porque eu queria gravar um vídeo lá. Eu acho que ele não vai conseguir porque hoje é domingo, né? Mas não custa tentar. É. Acho que o português levou sorte. Não, tá fechado ali o bagulho. Ali em cima tá fechado, mas aqui tá aberto. O mais normal que eu encontrei de comida aqui nos Estados Unidos, fruta. Não é tão bom assim. White over it, cold water for you. Oi gente, tô pensando em fazer um vídeo de perguntas e respostas aqui, um vídeo de porquê. Então se você quiser participar, manda a pergunta na minha última foto e curte também, tá ligado? Por que você vai fazer vídeo de porquê? Porque o canal é meu. Pessoal de New York resolveu sair de casa hoje, gente. O negócio tá, ó, freneticão, moleque. Que isso? Olha, pracinho, Central Park, tá tudo lotado. Dinheiro na avó, chutou o anão. Minha barba tá voltando, gente. Fazer lá. Ela cresce muito rápido, 2 dias. Aqui, gente, olha isso. Estou numa loja de brinquedo gigante. Só do Power Ranger aqui, ó. Qual essa noção? Tem uma seção de cada. O negócio é terrível. Feito pra tirar dinheiro. Se liga no Megazord do filme novo. Já tem bonecão. Ai, os bonequinhos. Não. Não, é 7 dólares cada um. Que vontade de levar todos. Tinha uma porrada de coisinha medieval. Desse é aqui. O Zordon? É, o Zordon clássico. Meu Deus. Até o Alpha aqui, ó. Olha o Zordon virando. Tô levando o DVD tudo do Power Ranger aqui, ó. Portuga. Portuga. Leva o capacete pra mim. Mano, leva na cabeça. Vou levar, vou passar na alfândega com esse negócio de cabeça. É. Aí disse que já tinha. Não, eles não podem barrar você por causa de um negócio de 30 dólares. Não sei, se tiver espaço na mochila, dá pra levar. It's morphin' time. Eu poderia passar a noite toda comendo isso. Isso daqui é muito bom. Mano, é magnífico. Te juro. Se tiver a oportunidade, come isso. Tô comendo com barbecue ainda do Jack Daniels. Até o elevador da Nike tem um tênis de mostruário. Nossa, não dá pra pegar não. Que pegando, tá louco?